Olá pessoal, bem-vindos, eu sou o Robson, antes de mais nada, deixa um like no vídeo pra deixar o Baby Teno feliz também, né Baby Teno? Eu esqueci de colocar o Baby Teno naquela hora lá, ele ficou invocado, né Baby Teno? Deixa o like, deixa o like no vídeo, deixa o like no vídeo, você, que você vai ficar bem, querida. Deixa o like, vai. Por que o parabéns, gente? Porque é aniversário da Lotus, e ela tá dando pra gente 3 presentes, tá? Ela tá dando pra gente uma arma, ó, a Dexa Sibaris. É muito bom pra quem é mais CIA 7 aí, pra usar. Já vem com catalisador Orokin e espaço de arma, tá? E também há uma skin. Ó, quando você terminar aqui, vai ganhar uma skin do próprio Excalibur Umbra, beleza? Só que é o seguinte, você, assim que você entrar aqui, ó, na sua conta, você apertar ESC aqui, ó, vai em comunicação, você vai ter uma mensagem aqui, aonde ela já te deu um... do Rhino também. Então são duas skins. Pô, é legal pra ir começando, né? Olha lá, vamos ver, vou ler rapidinho. Ó. Dan Robson, já se passaram 8 ciclos terrestres desde que a Lotus despertou o primeiro de vocês. É, rapaz. Para celebrar a ocasião, Ordis encomendou alguns presentes. Itens que a Lotus gostaria que fossem entregues a você. Ó. Cada um exala a nostalgia das batalhas passadas e daqueles que foram perdidos durante a nossa jornada. Ordis só teve um pequeno probleminha. Os presentes foram roubados. Sacanagem. Nunca é nada fácil, né? Vamos lá. Será que você poderia recuperar os seus próprios presentes? Poderia? Não é mesmo? É, Fernando, tá bom, vamos lá, né? Talvez essa skin, skin Dex para o Rhino, despertará o medo nos corações dos nossos inimigos. Seu terrivelmente envergonhado Cephalon Ordis. Esse item foi entregue para o cemitério, beleza? Então, você já ganha a skin do Rhino, tá? Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. E aí a gente já mostra também a jornadinha. Ó, eu tô com uma skin aqui. Pra quem não tem nenhuma, como na minha conta Baby não tem nenhuma skin, vou colocar lá, tá? Você vai ver aqui em aparência. Esse aqui é o skin que eu comprei pra ele, tá? Ó, aqui foi o que eu comprei. E esse aqui você ganha, tá vendo? Como eu tô usando o vermelho, talvez o vermelho pra ele não ficaria tão bom, entendeu? Tem que dar uma mexida aqui, tá? Põe um azul. Vamos ver que ficaria uma outra cor aqui. Deixa eu só equipar aqui, ó. Vamos ver uma aparência aqui, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Esse negócio de azul, né? Tem, ó. Já dá umas. Vai pôr umas escurinho e tá, tal, ó. É mais legal. Beleza, gente? Ó, aqui tem que ficar legalzinho aqui, ó. Ó. Aí, pronto, ó. Já deu uma melhoradinha, né? Tá, muito zoado isso aqui. Falou, gente? Deixa o like no vídeo. Ah, antes de mostrar o like no vídeo, vamos ver quanto tempo vai durar esse evento, né? Você vai ter um tempo aí pra resgatar isso, ó, gente. Vamos ver quanto tempo dura. Vamos lá. E eu vou dar uma dica também do que você pode fazer aqui. Vamos lá. O evento vai durar... quanto tempo? 6 dias. 7 dias, né? Ah, 7 dias. Dá pra você pegar. Fácil, fácil, tá? Essa missão aqui, gente... essa aqui, se não me engano, é uma missão... de defesa, sabe? A, B, C, D... pra definir esse ponto. E aqui, desse sobrevivência. Não, desculpa. Esse aqui é aquele que a gente defende o operador lá... umas 10 ou 15 rodadas, ó. São 15... defesa, 10 a 15. Será que é 10 a 15? Bom, você vai descobrir lá. Vai com o bichinho pra defesa. Que vai ser mais fácil, tá? Uma Cora, um Volt, que mais pode... de controle. Um Equinox também, dá pra brincar, tá? Então, lembrando, temos aqui 7 dias de evento. Fala, gente, deixa o likezinho. Ah, deixa eu aproveitar que você tá aqui, né? Já que você ficou até aqui. Vamos ver qual é essa arma, Dex Sibaris, porque eu tenho essas armas aí, com certeza. Só vou voltar pra minha skin normal lá. Mas quem não tiver, já deixa a sua skinzinha aqui, ó. Vou colocar em aparência aqui e vou deixar... que eu comprei, né? Então, deixa essa Rhino skin, isso aqui, ó. Volta pra skin aqui, ó. Ficou forte, forte, hein? Bom, deixa eu ver aqui a arma que ela deu, tá? Vamos aqui, deixa eu ir lá no painel, porque são armas de eventos aqui. Vamos lá. Universo, vou clicar aqui no universo, vamos pegar as armas e vou colocar só Dex. Olha lá, tá vendo? Ela tá dando essa arma aqui, gente. Essa arma Dex aqui, ela vem do evento, tá? Então, infelizmente, não tá dando nem... essa aqui é uma melee e uma secundária. Tá dando a primária. É uma arma boa, viu, gente? É uma arma muito boa. Vale a pena brincar com ela. Falou, gente? Tá aqui, ó. Essa você vai ganhar. Tá bom? É uma arma primária. Bem-vindo! Outro seguidor! Tá ligado lá. Fazer aqui. Obrigado por seguir a gente. Lembrando, gente, aproveitando, quem tiver aí Twitch Prime ou Amazon Prime... você pode fazer um sub grátis pro canal, rapaz. Será muito bem-vindo, tá? O meu Twitch é Dan_Robson, tá? Mas aqui no descritivo do próprio vídeo sempre tem, tá? Se você quiser aproveitar, deixar um subzinho lá, o BBT fica feliz. Fala, gente.
Depois a gente faz um pouquinho alguma coisa sobre com essa arma aqui, uma bizinha mais simples, pessoal. Mas não esquece, o evento dura 7 dias, então você tem aí até domingo, vai. Né? Até domingo pra pegar isso aqui. Que é o presentinho deles. Vale a pena, tá? Aí você vai, mas é de graça, não vai reclamar. Fala, gente. Deixa o likezinho no vídeo e até mais. Valeu, tchau, tchau. É legal, uma arma e a skin. A skin do Excalibur é interessante. Eu acho que essa corzinha aqui, azul e prateado, fica legal, hein? Falou, gente. Até mais, valeu, deixa o like. Oh, aproveitando aqui também, deixa eu mandar um abraço para pessoas que não apoiaram o canal também aí, ó. O André Costa, o André Sclesey, Clarenco, Belkite, Fábio Romero, Paulo Gomes, Gabriel Paiva, Luiz Antônio Palma e Luquetas e o pessoal do Superchat. Lembrando, hoje temos live, 8 da noite, cola lá e vamos lá. Valeu, até mais.